E aí, galera, beleza? Mega Superstars pra vocês e hoje estamos aqui de volta no Persona 4. E eu vou admitir uma coisa, eu tentei fazer minha intro agora, mas o áudio do jogo, essa musiquinha tocando de fundo, me deixou confuso, eu quase errei o ritmo da minha intro. Mas, galera, vamos lá então, estamos de volta no novo vídeo de Persona 4. Hoje a gente vai começar os nossos esforços para resgatar a Yukiko. Bom, nós estamos... já estamos livres, soltos na cidade para fazer o que a gente quiser. Eu preciso lembrar o que a gente pode fazer na real, porque eu esqueci. Depois que a gente já comprou, acho que aqui a gente já usou as... tá. Vamos pro norte aqui. Vamos ver se a gente pode ir para algum lugar maneiro. Deixa eu pensar, o que que eu fazia no Persona 4? Eu esqueci, cara. Bom, a gente podia passar tempo com nossos social links, né? Mas no caso, como a gente não tem nada, eu posso ir pra Samegawa, mas o que que eu posso fazer em Samegawa? Nada, né? Será que eu posso ir pra um restaurante ou algo assim aqui? Eu não posso pescar ainda, né? Pescar no jogo é só mais pra frente. Que é uma coisa maneira, pescar. A maior parte do tempo, na verdade, você passa com seus social links, então... Eu tô realmente perdido... eu preciso ir pra Junes Food Court, tá. Vamos lá. Deixa eu ir lá pra Junes, então. Que eu não sabia que era isso que a gente tinha que fazer. Aham. Go to Junes. Bora lá, então. A gente realmente se destaca. Acho que não ajuda que nós estamos usando uniformes escolares no domingo. Ih, carai, peraí que eu tô diminuindo o volume errado. As promoções devem acabar em breve, então isso vai mandar embora algumas das pessoas que estão passando por aqui. Ok, vamos lá. Tia, não é tarde pra... Eu tô indo. Ok, mas não se esforce muito, tá? Vamos lá, bro. Entrando aí nessa coisa lagada que é a TV. Uou, realmente é aquele urso da última vez. O que você está fazendo? Você não pode dizer? Eu estou pensando. Parece que está pensando sobre... Esteve pensando sobre si mesmo esse tempo todo. Eu estive pensando sobre isso por um bom tempo. Ei, isso não foi uma piada ruim. Que ele fez um trocadilho com um urso. Então, você descobriu alguma coisa? É meio inútil pensar muito sobre isso. Eu já vi dentro do seu crânio e é vazio. Que rude! Você tá certo, entretanto. Eu tento e tento, mas eu não consigo. Nada consegue sair da minha cabeça. Vocês podem ficar quietos? Isso não é hora de fazer piadas idiotas. Ouça, alguém veio aqui ontem, certo? Nossa, tem uma garota com um nariz melhor que o meu. What's your name, miss? Qual o seu nome, senhorita? Miss? I'm Chie. Senhorita, eu sou a Chie, mas esquece. Me conte mais sobre esse alguém. Eu acho que aconteceu um pouco depois que eu falei com vocês. Depois disso, parece que alguém estava aqui. É a Yukiko? Eu não sei, eu não olhei. A presença fica naquele lado, é provavelmente onde eles estão. Ali, hein? É todo mundo pronto? Sim. Então vamos embora.
Tá aí a primeira dungeon. O quê? Um castelo? Você acha que esse é o lugar que eles mostraram na TV na última vez? Você tem certeza que ninguém esteve por trás da câmera daquele programa bizarro na meia-noite, né? Programa? Eu não sei. Talvez as pessoas do seu lado possam ver coisas desse mundo. Talvez seja isso. Mas eu disse pra você antes, só tem eu e as Shadows aqui. Não tem câmera nem nada disso acontecendo por aqui. Esse mundo foi assim desde o começo. Desde o começo, aham. Isso que nós não entendemos. Eu não sei, vocês podem explicar tudo sobre o seu mundo? Eu nunca vi esse programa que vocês falam, então eu não sei. Bom, é isso que está acontecendo? Nós estamos realmente procurando nesse mundo? Porque a primeira vez que Yukiko apareceu naquele canal foi antes que ela desapareceu. Não parece off? Porque da primeira vez que a Yukiko apareceu naquele canal foi antes de ela desaparecer. Isso não parece meio estranho? Quer dizer, a Yukiko falando coisas como pegar um garanhão e tal, isso não é parecido com ela. Conseguir um garanhão? Eu não podia acreditar também. Yukiko nunca diria nada como isso. Eu me pergunto, isso é o que aconteceu comigo da última vez? Tem várias coisas que eu não entendo, mas depois de ouvir a sua história, eu acho que esse programa acontece por causa da pessoa que aparece nele. Ou algo assim. Então, e o que está produzindo aquele show sozinha? Eu não entendo isso por nada. Ei, você sente a presença da Yukiko lá dentro? Eu tenho bastante certeza. Então, o que é esse arranjar um garanhão? A Yukiko está aqui. Eu estou indo na frente. Ei, espera! Não vai sozinha! Droga, é melhor a gente segui-la. Ela correu sozinha. Tem muitas Shadows nesse castelo. Vai ser perigoso pra uma garota sozinha. Cara, você tá falando sério? Por que você não disse antes? Vamos correr e achar a tia. Bom, a gente já tá com o Yosuke no time. O Ted não vai entrar no nosso time por enquanto. Tá. Então, vamos embora. Ah, ele deu um Revival Bead. E ele falou que nos vai ajudar aqui 5 randômicos, né, de Peach Seed e Soul Drop, que é um bagulho pra recuperar vida e mana. Cuidado! Tá. Ela não foi tão longe ainda. Ela correu sozinha. Droga, vamos lá! Espera um segundo, as Shadows ficaram agravadas desde que vocês entraram aqui. Ela provavelmente vai atacar assim que achar em você, sensei. Então tente... Ah tá, eu tô explicando como é que funciona. Tá, é tipo, é que a gente pode andar e a gente pode atacar uma Shadow. Isso pra quem jogou Persona sabe mais ou menos como é que funciona. Eu tenho que inverter esses controles. Urgente. Configure settings. Tá, câmera reverse. É porque... Ah, tá. Agora faz bem mais sentido. É porque o controle tava pelo lado contrário. É. Tá. Agora fica muito mais legal. Então, aí a gente pode encontrar Shadows e... Ah, tá vendo? Elas vão tentar correr atrás da gente. Se ela pegar a gente de costas, a gente... Aí, ó. Ela deu a vantagem porque ela bateu nas nossas costas, teoricamente. Mas se a gente bater nas costas dela, a gente pega ela primeiro. Essas primeiras Shadows são bem tranquilas. Ah, eu esqueci de fazer uma coisa... Bosta. Ah, o Yosuke acertou. Aí, vamos lá. Aí agora é aquela hora que a gente dá aquele super ataque que cai matando em cima do bicho. É, quando aparece essa nuvem com a caveira é porque a gente matou. Mas é porque esse ataque não é sempre mortal. Tá, eu upei.
Posso criar personas até o level 5. Ah, muito bem. É... Ah, não. É no quadrado. Change Battle Tactics. Então, a gente vai fazer Direct Commands pra todos os nossos personagens. Conforme a gente for jogando. Porque Direct Command, eu comando todos diretamente. Isso é bom. Tipo, eu no começo gostava de jogar o Persona 4 com as inteligências artificiais rodando. É, só que isso não é tão bom assim. A inteligência artificial do jogo não é tão maneira. Os personagens, eles fazem umas coisas meio burras. E... Ah lá, tá vendo? Bati de frente com a Shadow, aí é normal. Deixa eu tentar um Zeal aqui. Caralho, de primeira, velho. Shuffle time. Tá, a gente pode... Tá, eu sei... Tá, é o que o Igor falou, que a gente pode encontrar coisas na nossa coisa. Quando a gente derrota um inimigo, tem uma chance da gente ter uma shuffle time, que mais pro fim do jogo, isso fica um pouco mais fácil de você tirar. E aí você pode ter vários tipos de cards. No caso, esses brancos não fazem nada. O vermelho com X, ele é uma penalidade, né? Então ele anula o XP que a gente ganha nas batalhas e o dinheiro também. E o card como persona é uma persona que a gente pode pegar. No caso, a gente vai aceitar porque não tem penalidade. Aí, caralho! Ele interrompeu. Eu acho que era esse. Não, bosta. É porque eu fico olhando e eu tento acompanhar. E aí o jogo interrompeu e eu perdi. Que bosta. Tá, era... Bom, se bem que não era uma persona difícil de fazer, era a Apsaras que tava lá pra gente pegar. Vamos por aqui. A gente tem que voltar lá embaixo ainda. É, eu vou aproveitar inclusive pra explorar as dungeons, principalmente essas primeiras que são menores. Eu vou aproveitar pra explorar elas inteiras antes de da gente seguir pros outros andares. Eu acho que a gente tá indo pelo caminho certo. Então... É, aqui a gente sobe pro próximo andar. Então eu vou tentar... Isso, ó, pegamos uma vantagem. Boa. Eu vou tentar dar uma explorada no andar inteiro. Aí, one more. Daí eu dou na outra. E se eu sobreviver, a gente... Isso, a gente já dá um all out attack. Good answer! Então... Eu vou tentar uma explorada, porque daí a gente consegue pegar bastante item e tal, que facilita. No começo do jogo a gente precisa de bastante item, recuperar vida e tal. Depois fica um pouco mais fácil nesse ponto de recuperar vida. Mas SP é uma coisa que a gente sempre tem que economizar, os itens de SP. E embora assim que a gente puder das dungeons, tá? Chest key também é uma coisa que é meio rara, mas não adianta ficar economizando. Então, vamos indo aqui. Eu vou tentar fazer, tipo, essa dungeon. Eu acho que eu vou gravar ela inteira, tá? Eu indo voltando mesmo e tal. Mas as próximas, eu não vou estar gravando inteira, porque tem muita parte que é basicamente grinding, né? Eu ficar explorando a dungeon e tentando matar Shadows, entendeu? Esqueci de dar uma acelerada. Talvez essa parte mesmo eu dê uma acelerada já, porque eu tô fazendo backtrack aqui pra ver. Porque eu já tinha passado pro próximo level, só tô procurando aqui pra ver se tem itens ou coisa e tal. Eu acho que aqui nessa sala tem um item, uma sala especial. Isso, ó. Tem sempre, quase sempre uma Shadow e um baú maneiro nessas salas. E, cara, batalha do Persona nunca sou demais, porque essa música é muito boa. A música de batalha do Persona é muito boa. Tipo, sério, eu amo a música de batalha. Essa dungeon tem 5 andares, as outras tem 10, no geral. Eu acho que a próxima tem 7 e aí a partir da outra vão ser sempre 10 floors. Eu acho que tem uma mais final que tem 13, algo assim. Mas as maiores são de 10 mesmo. E essa aqui de 5 é um tamanho razoável, tipo, ela é curta, mas a gente não vai conseguir passar de primeira, a gente vai ter que voltar uma hora dessas. Vou atacar dessa vez. Agora a gente pode usar o Yosuke, vamos tentar matá-lo. Isso, boa. Aí, velho. Vamos lá então. Attack. Boa, boa, muito boa. Boa. O Yosuke upou. Ao contrário da gente, os nossos amigos, eles upam um level só, né? Tipo, assim, eles têm um level somente. Então a persona deles e eles compartilham o mesmo level. A gente não, o nosso level é diferente do level da nossa persona. No caso, inclusive, o Izanagi, que é a persona inicial do protagonista, que é a que eu tô no momento, o Izanagi, ele tá level 3, eu tô level 5 ou 6, algo assim. Então a gente sempre vai estar uns levels acima da nossa persona, na maioria das vezes. Assim, a gente upa mais rápido que a persona. Então o que compensa pra gente é fazer o seguinte: vou ignorar aquela persona ali, tá? Se alguém, aquela Shadow, na verdade, se alguém não percebeu. Aqui tem um boss. Você é bom de luta, Sensei. Comparado a você, o Yosuke fede. Cala a boca, Ted. Eu, entretanto, tenho que admitir, você tem um jeito pra essas coisas. Não? Então você devia ser o cara a dar o Yosuke as ordens durante uma luta. Aí ele falou aí e tal. É isso daí que eu tô fazendo. Me deixa irritado ouvir o Ted dizer essas coisas, mas eu não quero causar problema fazendo minhas coisas na batalha. Então não hesite em me dar ordens. Tô contando com você.
Beleza, agora já temos uma coisa. Então, só pra concluir, daí a gente vai ter às vezes personas, a gente vai fundir. Por isso que é bom fundir personas, porque upar persona é muito mais difícil do que upar o seu próprio personagem. Aqui ela está, a tia tá aqui. Abrir a porta? Sim. Tia, você está bem? Tia? Ela disse que vermelho fica bom em mim. Yukiko? Eu odiava meu nome, Yukiko. Snow, né? Neve. Neve é fria e ela derrete tão rapidamente. Ela... é tipo, ela muda muito rápido, é sem sentido, né, sem valor. Mas ela é perfeita pra mim. Separadamente de... Não, diferente de herdar o Yin, eu sou, tipo, inútil. Ainda assim, a tia me disse que vermelho fica bom em mim. Esses são os pensamentos internos da Yukiko. Eu lembro de ouvir os da Saki também. É, esse castelo provavelmente tá aqui por causa da... dessa pessoa, Yukiko. Yukiko. Tia foi a única que me deu significado pra minha vida. Ela é brilhante, forte e ela pode fazer qualquer coisa. Ela tem tudo que eu não tenho. Comparado a Tia, eu sou... A Tia me protege, ela cuida de mim, cuida da minha vida inútil. E eu não mereço nada disso. Tia é tão generosa. Yukiko, eu... Tia é tão generosa, hã? Que piada. O quê? Ah lá, o que vocês acham que vai acontecer? Cara, essa é... Parece com o Yosuke. Ela perdeu o controle da sua... Do seu lado suprimido, né? Agora é uma Shadow. Nós estamos falando sobre aquela Yukiko? Ela disse que eu estou protegendo ela? Ela disse que ela é inútil. Que isso deve ser... Devia ser assim, né? O que você está dizendo? Yukiko é tão bonita, tão... tem uma pele tão bonita, tão feminina. Ela é aquela que todos os garas babam. Quando a Yukiko olhou pra mim com tanta inveja, cara, eu fiquei brava com isso. Eu fiquei brava não, eu fiquei cheia com isso. Yukiko sabe as coisas. Ela não pode fazer nada enquanto eu não estou por perto. Eu sou melhor que ela. Muito, muito melhor. Não, eu nunca pensei nisso. O que nós vamos fazer? Nós precisamos proteger a tia. Tá, a gente precisa proteger a tia agora. Não, não, não venha perto de mim. Não olhem pra mim. Tia, calma aí. Não, isso não sou eu. Ei, sua burra, não diga nada como isso. tá certo, eu sou aquela que não pode fazer nada sozinha. Eu não posso vencer como uma garota e muito menos como pessoa, eu sou patética. Mas Yukiko, ela depende de mim. É por isso que ela é minha amiga. Eu nunca vou perder a garra dela, né? Ela é tão importante pra mim. Não, isso não é o jeito que eu penso dela. Então você só vai virar suas costas e me negar novamente? Mas as coisas são diferentes agora. Quando a hora chegar, eu vou ser a única que sobra. Você não vai se importar, não é? Eu ainda sou você. Fica quieta, você não é.
ti, não! Você não é eu! Tia! Está vindo! Você tem que usar os seus poderes para salvar a Tia Chan. Ih, caralho, essa Shadow é muito medonha, cara. Olha isso, mano. É muito tipo o sadomasoquismo, sabe, essa Shadow da Tia. Eu sou uma Shadow, o lado real. O que vocês acham que vocês estão fazendo? Tentando defender a minha versão real. Então vocês vão pagar o preço. Cala a boca! É, pare de ser tão babaca. Tia, apenas segura aí um pouquinho. Vocês acham que vocês podem me parar tão fácil? É, eu acho que sim. Eu preciso testar minhas skills nela, porque eu não lembro o que é bom contra ela. Eu imagino que Garu seja bom, talvez. Se não for, fodeu. É isso, ela fraca contra Garu. Ok. Então, eu lembro quando eu lutei contra essa Shadow, ela foi um pouco difícil, por causa que o... Aí, ela pegou Wind Resistance, daí a gente não pode mais dar ataque nela. Mas, eu acho que eu tenho coisa pra tirar Resistance, talvez, eu não sei. Aumenta nossas defesas... Diminui a defesa... Não. Bom, eu vou usar um cleave aqui pra ver como é que ela sai. É, não foi muito bem não, ataque físico. Deixa eu ver... Ah, o Yosuke tem dia! Porra, dia é maneiro. Dia aumenta o HP da galeria. É, como o Garu... Como ela aumentou a defesa contra o vento, acho que são por 3 turnos, não vai fazer muito efeito eu atacar com o vento. Então, o esquema é usando Zio comigo e o Yosuke focar mais em Rio mesmo. Essa Shadow não é pra ser difícil, mas quando eu lutei com ela... Foi mais complicada, porque eu tava usando o Yosuke no modo inteligência artificial dele. E foi um pouco difícil. Ah, e a Shadow tá olhando pro Yosuke. É porque ela provavelmente vai dar um ataque especial. Não deu me preocupar, porque o Yosuke tá com a vida cheia. Tipo, as Shadows... Acho que até a Shadow do... Do próximo, o próximo cara que for ter uma Shadow, que a gente vai ter que enfrentar, ele já não vai... Puta, errei, que bosta. Aí, perdeu a resistência de Wind. Mazio. Ah, isso não foi bom. O Yosuke tá dizzy. Que bosta. Ela vai usar o Wind Resistance. O Yosuke vai ficar um round fora, por causa que ele tá confuso. É... Droga. Vocês são idiotas? Por que vocês estão protegendo ela desse jeito? Ela não é nada senão uma vadiazinha. Tá, ela usa o Green Wall de novo. Que merda. O Yosuke vai voltar no próximo. Daí a gente pode recuperar a vida da gente. É, não é difícil essa Shadow, não. Foda é esse combo que ela faz no Yosuke. Deixa eu usar um dia nele mesmo. Boa. Tá, vamos a um Zio então. Deixa eu usar um dia em mim mesmo também. Tá. Shadow Tia tá olhando pro Yosuke. Que bosta. Deixa eu. Puta, 12 de SP, mano, é muito caro. Tá, vamos atacar, velho. Foda-se. Focar em ataque, porque o Yosuke vai perder essa. Ah não, ele pode... Eu posso dar um guard nele, né? Daí ele não vai... Aí ele não vai tomar crítico. Isso, boa, moleque! Beleza, já vamos matar ela no próximo. Boa, isso foi bom. É, agora... Não era pra dar guard, seu idiota! Seu retardado! Caralho. Tá, vai um round a mais. Isso, agora vai. Garu. Vai, Yosuke! Vai que a tia é tua. Tá, nossa chance. Yeah! Foi. Agora foi. Não!
Foi maneiro, foi maneiro. Foi uma boa luta. 140 XP e 3 mil iens. Foi bom. É, moleque. O Izanagi upou também. É, o Izanagi vai demorar um pouco pra aprender Tarukaja. O Jiraiya também upou e aprendeu Sukukaja. Sukukaja é maneiro. Quando aprender Dekaja vai ser muito bom pra próxima Shadow que a gente vai enfrentar. Que daí, a próxima Shadow ela consegue dar one hit kill na gente. Isso é foda. Tia, você está bem? O que aconteceu? A Shadow ficou olhando pra ela. Qual o problema? Não tem mais nada pra dizer? Para, tia. Tá tudo bem. Mas... você é mais do que isso. Nós todos temos diferentes. Você é mais do que aquilo. Mas eu... ele tá certo. Eu passei pela mesma coisa. Então eu posso entender. Quer dizer, todo mundo tem um lado como esse. É, eu entendo. Você é eu. Um lado de mim que eu não pude perdoar, que eu tentei ignorar. Mas você ainda existe, você ainda é parte de mim. A força de coração requerida para encarar o seu outro lado se foi manifesta. E aí chega a persona mais feia desse jogo, que é a da Tia. Sério, que persona horrorosa dela, cara. Esqueci o nome da persona dela. Tia encarou sua outra metade. Ela obteve a força necessária para passar pelas dificuldades da vida. A persona Tomoe. Isso, Tomoe. Sério, que persona feia da porra da Tia. A mais da hora é a do Yu, depois eu acho a da Yukiko. A da Yukiko é maneira. É verdade que parte de mim se sente desse jeito. Mas eu não estava mentindo sobre ser amiga da Yukiko. Como se nós não soubéssemos disso. Ei, tia! Eu tô bem, só tô um pouco cansada. Você não parece muito bem. E eu aposto. Você pode usar o mesmo poder que nós temos agora. Hã? Ei, o que nós devíamos fazer? Vamos voltar. Que eu preciso salvar, inclusive. Eu concordo. Nós precisamos deixar a tia descansar. Eu nunca disse que eu precisava de um intervalo. Eu ainda consigo ir. Não force. Não é que nós pensamos que você não pode. É só que nós precisamos salvar a Yukiko, não importa o que aconteça. Agora que você tem o poder, você pode lutar com a gente. Seria muito melhor pra nós se você tivesse a sua força de volta. Isso é porque nós estamos dizendo que a gente devia voltar e reagrupar. Mas a Yukiko ainda tá aqui, não tá? Se aqueles eram os sentimentos reais da Yukiko, então eu tenho que contar alguma coisa pra ela. Eu não sou tão forte quanto ela pensa. É por causa que ela estava comigo. Por causa que nós sempre estivemos juntas, que eu podia agir dessa forma. Se nós não fôssemos, eu... Bom, você precisa ganhar sua força novamente. E aí você pode contar isso pra ela. Yuki-chan é normal. As Shadows não atacam pessoas normais. Eles só atacam quando a Fog sai daqui. Então Yuki-san vai estar segura até lá, certo? Eu tenho certeza. Por quê? Eu não entendo. Teddy disse que o oposto aqui é o tempo aqui é o oposto do nosso mundo. Quando tem neblina no nosso mundo, é quando ela sai daqui, e aí é quando as Shadows atacam as vítimas. Então, mesmo se nós saímos por um tempo, a Yuki-san não vai ficar em perigo até a Fog voltar pra cobrir Inaba. Tenho certeza, foi a mesma coisa pra aquela apresentadora e a Senpai. Você não lembra como tava neblina quando na cidade nos dias que elas morreram? Quer dizer, eles foram mortos pelas suas outras metades?
A neblina geralmente aparece depois que chove, mas esteve ensolarado ultimamente. Eu não acho que vá chover muito próximo. Não se preocupe tanto, nós vamos checar o previsão do tempo assim que a gente voltar. Mas eu não posso voltar agora, nós viemos tão longe. A Yukiko ainda tá aqui, ela tá sozinha, ela deve estar tão assustada. Então você me diz o quão longe a gente tem que ir pra chegar até Yukiko. Isso é... Você não sabe o que tá ali na frente. Os inimigos devem ser mais fortes ainda. Se nós nos forçarmos tanto e acabarmos arrasados, quem vai salvar a Yukiko? Nós não podemos falhar, não importa o que aconteça. Eu tô errado? Ok. Desculpe por antes. Eu não devia ter corrido desse jeito sozinha. Vamos juntos da próxima vez. Não se preocupa. Nós definitivamente vamos salvar a Yukiko, certo? Certo. Eu estou sentindo pior ainda do que da última vez que estive aqui. Minha cabeça parece que ela vai rachar. Vocês estão bem? É graças a esses. Aos óculos, no caso. Tá certo, você não está usando os óculos. Ah, certo. O que, que tem esses com esses óculos? Vocês ficaram ruins da vista? Cara, você não notou até agora o quão em pânico você tava. Eu tenho um par pronto pra tia também. Aqui está. Uou, que... Isso é incrível, é como se a neblina não existisse. Por que você não deu esses antes se você tava com eles? Eu fiz agora. Você não disse que ela estava vindo. Foi tão triste. Quer dizer, é urgente. Ah, então esse é o truque. Eu estava me perguntando como vocês conseguiram ver onde vocês estavam indo. Ei, tudo bem se eu ficar com isso? Com certeza. Nós vamos ter que parar por aqui por hoje, mas eu vou voltar com esses dois. Vocês melhor não virem aqui sem mim, entenderam? Ok, vamos nos prometer. Ninguém vai sozinho. É muito perigoso. Se nós não trabalharmos juntos, nós não vamos conseguir salvar esse caso ou salvar o Yukiko, certo? Certo. Ok, certo. Eu prometo também. Vamos solucionar o caso. Ok, então de amanhã em diante nós vamos vir aqui o quanto a gente puder depois da escola. E isso inclui dias de folga. Ei, você se importa a ser o nosso líder? Você foi o primeiro a pegar esse poder, então você é bem melhor numa luta do que qualquer um de nós. Eu acho que é melhor para nós dois, para todos nós, se você comandar a investigação e nós seguirmos a sua liderança. Eu tô de boa sendo segundo lugar. Ok, por que não? Ok, nós estamos contando com você. Quer dizer, eu sou mais do tipo conselheiro, sabe? É um homem de ideias, não um executor. Eu tô com Yosuke. Se você é o cara que tá cuidando das coisas, eu vou me sentir muito mais confortável sobre isso. Eu tô com Yosuke também. Se você é o cara cuidando disso, meu travesseiro vai ser muito mais confortável de noite. Teddy, você poderia parar de falar? Eu tô realmente no limite agora. Você foi apontado como líder unanimamente. Seus dias de perseguir esse caso junto com seus amigos começou. Pronto, tá aí o nosso segundo social link. E agora que eu vi que esse vídeo tá ficando longo pra caralho. Desculpa aí, mas é o que tem pra hoje. Não vou parar enquanto não salvar. Eu sou você, você sou eu. Você estabeleceu uma nova ligação. Ela traz você mais próximo da verdade.
Você deve ser abençoado quando criar personas da Full Arcana. E tá aí. Nós completamos o segundo Social Link. Estabeleceu o link do Social Link do Investigation Team, da Full Arcana. Você pode ganhar mais XP quando você fundir personas da Full Arcana. Ok, vamos descansar um pouco hoje. É, pra gente poder ficar pronto, né, pra amanhã. E não esqueça de checar o templo. É, fica com neblina depois de muita chuva, então vamos ficar de olho. E vamos ter certeza de que a gente compre equipamentos melhores pra próxima vez. Tá, isso a gente já sabe. Beleza, você decide voltar a Junês e ir para a casa. Bom, então sempre a gente vai ter mais ou menos aí umas 2 semanas pra salvar as pessoas, tá? Os 3 de vocês estão tendo um jantar. As notícias estão na TV. Isso é tudo pras notícias mundiais hoje. Vindo a seguir as notícias locais. Dojima tá quieto, com uma expressão externa, né? Que eu acho que é meio séria na cara dele. Ei, se importa se eu perguntar uma coisa? Você não tá se envolvendo com nada estranho, né? O que aconteceu na estação essa noite, essa tarde, ainda tá me incomodando. Tem algo que você não tá me contando? Claro que não. Ok. Bom, esteve me incomodando um pouquinho, só isso. O que tem de errado? Vocês estão discutindo? Não, nós não estamos discutindo. Isso não é a estação de polícia. Eu concordei em cuidar de você, então não se envolva em nenhuma coisa que possa te trazer problemas. Entendeu? Sei lá, isso é uma coisa que me incomoda um pouquinho. Eu já falo. E agora, a nossa previsão do tempo. Graças a frontes de grande pressão do oeste, né? Esse tempo de primavera ensolarado vai ficar com a gente por mais um tempo. Essa é a senhora que decide o tempo? Porque quando ela fala que vai estar ensolarado, ele sempre tá. Ela não tá realmente decidindo. Não liga. As notícias continuam, tá, e tal. Então, isso é uma coisa que me incomoda um pouquinho nesse jogo. O Dojima, ele ao longo do jogo, ele faz umas... Tem umas horas, por alguns motivos, que ele fica... Ele suspeita da gente por algumas coisas. E às vezes ele vira do nada e pergunta, tipo, você tá envolvido em alguma coisa? Tipo, tô de olho em você, hein, moleque? Tipo, é meio... Porra, tudo bem, a gente fez um negócio, mas tipo, foi só, sei lá, o Yosuke que tava com armas, até, eu não sei, sabe, fica incomodando por causa que a gente acabou se enrolando nessa treta, eu não sei. É meio forçado essa suspeita do Dojima. E isso leva a eventos mais no futuro que acontecem por causa disso e tal, mas sei lá, eu acho um pouco, isso é uma coisa que eu não gosto muito, eu acho um pouquinho forçado demais, eu acho que podia ter ficado um pouco mais light, eu não sei. Mas enfim, galera, esse vídeo já tá ficando muito longo, então espero que todos tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar sua avaliação aí embaixo. Desculpa aí, mas foi o que tem pra hoje, porque eu só posso gravar um vídeo hoje, então daí eu tive que esperar até eu poder salvar. Isso aí, nos vemos nos próximos vídeos de Persona. Então não esquece de deixar sua avaliação aí embaixo. E muitíssimo obrigado, falou, e até os próximos vídeos. Tchau!